você não tem mais uma montanha e não é mais rei. O que faz de você? Coisa nenhuma. Eu sei que é uma boca de desprezo. Só outra coisa. Pensei no corpo. Talvez você saiba de quem eu falo. I need to remember this. Vai, vem essa aqui, ó. Vai. Tem laser. Isso aqui eu nunca vi. Vou dar uns filhos. Vai, vai. Olha isso aqui. Vai, coloca o dedo aqui quando eu estiver girando. Coloca o dedo. Confia. Não, pai, olha aqui, ó. Vai. Ok, vai. Tem uma dessa aqui, viu? Pode ficar brincando. Vai. Olha aqui. Eu esqueci que é dezembro já. Nossa, amigo. Olha a cadeira desse cara aqui. Olha esse negócio. A gente ia pra lá já, Paty, só pra ver um presépio que tinha lá.